sabe o que aconteceu hoje? Eu recebi uma carta da Alemanha. Pelo que eu pude entender, parece que a minha avó morreu. É ela mesma, a mãe da minha mãe. Eu sei que a gente não se conhecia, mas de alguma forma a notícia mexeu comigo. Ela mesma, eu sei, ela foi terrível. Colocou minha mãe para fora de casa assim que soube que ela estava grávida, que ele merecia. Eu sei, mas é justamente por isso. Por que ele foi um sacana e largou minha mãe sozinha, jovem, grávida? Por isso, nessas horas é que a gente precisa dos pais, ou não é? Pois é, coitadinha da minha mãe, sozinha, num país estrangeiro, tão jovem. E tendo que se matar de trabalhar para sustentar uma filha sem ajuda de ninguém. Eu entendo que ela tenha procurado consolo com a bebida, claro, né? A vida dela não foi fácil. Eu sinto tanta falta dela. É a única pessoa que eu tinha. É a família. É isso, é disso que eu sinto falta de família. Não sei se você entende. Bom, enfim, o advogado parece que quer que eu vá para a Alemanha o quanto antes para resolver as questões da herança, eu não sei. O enterro já foi organizado, mas ainda tem a questão do apartamento da minha avó. Mas eu acho que eu não vou, não. Pra quê? Eu não perdi nada lá. Você acha? Talvez você tenha razão, talvez eu devesse ir, eu não sei. Eu até tenho dias livres de férias ainda sobrando. Eu poderia ir. É, você tem razão, amiga. Eu vou. Eu vou, obrigada. Ai, obrigada. Thank you.